I'ma need safety. Tell her I can't snake me. Ray gun off safety. My girl so tasty. Tell her it's your world. She want the two-tone spaceship. Blow smoke screen daily, so the stress don't faze me. I'm going, I keep it factual. I'm on sabbatical. I'm out of Central America. I need a break from hysteria. Park like the one with the carousel. I get it lit in your area. I'm locked to the vision, it couldn't be clear. You couldn't pay me to care enough. I dare you to hate me supreme with the sound through the stereo. So turn it up loud when you hearing us. We live in as good of your area. My mama proud, she tearing up and it's going down. Got your girl aroused by these massive stacks like 100 pounds. Running big laps till the sun is down like 100 miles. Tinted frames on me leaning down. Winning now. Been a while, you ain't like me then, but how you like me now? Red one, if I hold you down, I'ma keep it there till we in the ground. Jet black when I paint the town, only blue sheets when they pay me now. Treat a setback like a step back, wave. I got the game in a vice grip, way up when the virus clear. All the homies on the flight list. Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Adivinhem só que dia é hoje. Pois é, meus amigos, hoje é dia de irmos à PC Diga buscar a máquina. Ela já está pronta, prontinha para eu chegar lá, pegar nela e vir instalar aqui no setup. Estou muito entusiasmado. Por isso, mãos à obra, porque este menino hoje vai ser substituído. Mas antes disso, vamos desligar tudo e levar à PC Diga também para eles trocarem a pasta térmica. Porque, como eu vos disse, vou fazer um vídeo de surpresa à Flávia, oferecer-lhe este computador. Já não trocava a pasta térmica deste computador para aí há quase 2 anos. Por isso, convém trocar a pasta térmica para ficar também em condições, porque este PC ainda está bom, ainda está a funcionar a 100%. Por isso, vamos aproveitar que vamos buscar a máquina nova e vamos deixar lá este, que eu assim não vou falhar com os lives nem nada. Sai um e entra outro. Então vou desligar ali a cabelagem toda, pessoal. É uma dor de cabeça sempre que eu desligo, que tiro dali o computador, porque é muito afiarada. Já vos vou mostrar isso. Vamos desligar tudo, que é para levar o PC também hoje e ele já fica lá. Vai ficar lá um ou dois dias o que for necessário. Ou se calhar até fazem isso na hora, não sei. Para lá um bocadinho e fazem isso na hora. E já trazemos este PC limpinho e com a pasta térmica nova. Estão a ver do que eu falo, pessoal? Olhem para isto. A fiarada que nos sai de trás do computador. Meu Deus. Aqui está o nosso menino. Como é óbvio, a Flávia não vai ficar com aquele super-homem. Aquela pop figura é minha. Vou tirá-la dali, mas vou meter ali uma para ela depois. Como eu gosto de super-homem, a Flávia gosta da Mulher Maravilha. Por isso eu mandei vir da Amazon a Mulher Maravilha para ela. Quando ele instalar o computador no setup dela, vai ter lá a Mulher Maravilha. Maravilha. Vai ter a Mulher Maravilha. Espetáculo. Oh, malta, tu... é um espetáculo. Mulher Maravilha. Vai ter lá dentro, exatamente como está ali uma super-homem. Eu acho que ela vai achar a piada a isso. Super-homem. Eu não sei se está para ver o pó, mas ela está cheia de pó. E por isso dá para perceber que o PC deve estar todo sujo por dentro. Ok. Acabamos de confirmar que o PC realmente precisa de uma limpeza. Olhem para isto. Esta é a redezinha que saiu aqui de baixo. Meu Deus. Estamos nós então na loja da PC Diga, está aqui cheio de computadores, olhem para isto, hein? Meu Deus, eu não percebo patabina. E a minha máquina está ali, está agora aqui o João à volta dela. Como é que é, João? Está tudo? Aqui, está tudo bem. Vamos agora fazer aqui a limpeza. Já estava aqui a precisar, já. Já estava, não está? Eu tinha aí o... Jesus! Olhem para isto. Eu vi pela pop figure que eu tinha aí dentro, que eu tinha uma pop figure em cima da gráfica. E ele estava cheio de pó, super-homem, que é uma pop figure de super-homem. E eu vi logo, mas agora essa grelha aí não tinha visto. Está a mesma situação. Tens de tirar mais vezes aqui a frente da caixa para chegar até ao filtro. Pronto, maltinho, vamos basicamente fazer a limpeza, trocar a pasta térmica e nós daqui a pouquinho já voltamos, que a outra máquina está a ser montada e já está quase pronta. Por isso, esses são os planos. Vamos agora fazer ali um bocadinho de tempo, tomar aquele cafezinho gostoso e daqui a nada voltamos para ver a máquina e também vamos já levar esta no próprio dia, que assim já vão as duas para casa. Aqui está a máquina, pessoal, lá. Prontinha. Prontinho. Está limpinha agora. Espetáculo. Prontinho, já não, Bruno? Podem subir, por favor. É para aí? Está pronta? Siga. Vamos lá. Ok. Bora. Vamos lá ver como é que está a máquina, pessoal. Vamos lá ver. Bruno, já vem? Ah, aí. Calma. Xiii, olhem para isto. Jesus. Está brutal. 2 anos a testar no Tibete. É incrível. Foram 2 anos... Valeu, bem que está bem. Foi bem. Valeu bem.
Então a máquina, pessoal, como podem ver, uma máquina bonita, tem umas partes em plástico, tem umas partes em vidro, tem luzinhas, é potente e pronto, tem aí uns sistemas que todos vocês estão a falar, como é que é? Olha, são duas beterrabas e duas cenouras. É, se colocavas ali o vermelho, não se pode ligar o amarelo, senão... É verdade, não estou. Não, mas está muito linda a máquina, por favor. Deu algum trabalhinho, ok, a nível de RGBs principalmente. Sim. Mas de resto, acho que fala por si. Está muito fixe. Peraí, estavas à espera? É. 2 anos a testar, ok? Ok. Tem que passar sempre no teste. Pá, está em calma. Tal acho que está muito fixe. E é bem maior do que a minha caixa anterior. Sim, por acaso é que ainda não temos aqui. Isto é em imã, já tiveram a mostrar. Isto é assim facilmente, altamente. Se quiser limpar aqui a rede, é só chegar aqui. Tal. E aqui a de cima também, isto é assim. Depois em casa vamos fazer o ASMR, deixámos aqui esta película de propósito que é para em casa, com 100% de silêncio e dar aquela assim. Sei que vocês gostam disso. Ah, mas está lindo, muito, muito obrigado. Tá, é só agora é só para casa e desbundar. Aquelas ramas, olhem para aqui, parece que tens tens. Está lindo, muito fixe. Deu trabalho. Parabéns. Tive que ir partir pedra para ir buscar. Por isso mesmo que eu estou a dar tanto valor às ramas, porque eu sei disso. Mandaste-me lá no WhatsApp, vocês com a picareta. Tudo. Mano, está aqui uma cena, mas deu trabalho. Se fosse eu a montar, ia demorar uma semanita. 2 anos. A montar e depois não ia funcionar. Pois, isso é que é o problema. Porque aquela fita LED que eu tinha no meu PC anterior, fui eu que instalei. E ele ao bocado perguntou-me, depois você foi montado aqui. Eu fui, mas já sofreu algumas alterações. Fui eu que as fiz, já andei lá destacados e caralho. Olha, ela segue já com o Windows 10 Pro. Tenho que instalar o software da gráfica, não é? Sim, sim. Para controlar na iluminação, mas as drives já está tudo instaladinho. Agora instala o software que tu usas, jogos que tu usas e é gozar. Em termos das ventoinhas e tudo, é o software que eu tinha no outro. Sim, sim. Mas da Corsair é. Mas pronto, é como eu te digo, agora é só chegar a casa, pousas, ligar tudo e siga. E siga. E estar umas valentes horas a configurar tudo. E aí sim, ué, tem que ser. E fazer aquecer essa 6950XT e esse CPU, esse canhãozinho. Muito cantinho. Pronto, olha, já tenho a agradecer mais uma vez por esta bela máquina. Agradecer à PC Liga, agradecer à AMD por confiarem no meu trabalho e sem dúvida alguma por vou dar um bom uso. Sem dúvida. Assim se espera. Tiago, muito obrigado. Obrigado. Obrigado, João. Vai para sempre. E obrigado a quem esteve aqui à volta da máquina no geral, a toda a equipe. Está incrível. Tenho. Adorei. Valeu. Bom proveito. Obrigado. Strif, muito obrigado, menino. Sabezinho oferecido aí ao Elder, estamos juntos. Cá estamos novamente na rotina. Estamos juntos, Strif. Muito obrigado pelo sabezinho oferecido. Acabei então de estrear aqui a máquina nova. Fiz aqui uma livezinha de teste para ver se estava tudo bem. Zero problemas, correu tudo 5 estrelas. Em relação ao setup, se fica bem ou não ali a máquina, eu acho que não vale a pena responder a isso, não é? Que coisa linda, fica a matar aqui no setup, olhem para isto, incrível, meu, incrível, que maquinão, pessoal. Estás a gostar, puto? Estás a gostar? Está fresquinho aí? É isso, ainda bem que está fresquinho. Muito que tenha dado imenso trabalho, estar a voltar a instalar tudo, estar a configurar tudo novamente para as lives, valeu a pena. Tive a tarde inteira a configurar isto tudo para agora à noite fazer a live, mas valeu 100% a pena, pessoal, nada a reclamar. O que mais dá trabalho para nós streamers é isto aqui, que é o Stream Deck. Isto aqui basicamente são atalhos, por exemplo, carrego aqui, ligou ali as luzes. Como isto, temos também Spotify, temos também mudança de cenas, efeitos sonoros, depois tenho aqui uma segunda página para dar pontos à malta da Twitch, abrir roletas de sorteios, etc, etc. E isto, meus amigos, foi o que realmente deu mais trabalho. Mas pronto, valeu a pena. Estou super satisfeito aqui com a máquina. Mais uma vez quero agradecer à PC Diga
por esta surpresa. Tenho aqui uma máquina para muitos, muitos anos mesmo. E agora aguardem o próximo vídeo, que vou gravar já amanhã, a oferecer o meu PC antigo ao Flávio. E vamos ver a reação dela. Na hora que sair este vídeo, já gravei o vídeo, por isso não tem problema vocês se estiverem. Não tem problema se a Flávio vir este vídeo, porque eu vou já gravar amanhã. Então é isso, maltinha. Muito obrigado a todos que assistiram aqui este vídeo. Não esqueçam de seguir aí a PC Diga e a AMD nas redes sociais. Foram eles que montaram esta beleza. E também seguir-me a mim nas redes sociais, como é óbvio. Pessoal, um grande abraço a todos. Muito obrigado a todos mais uma vez pelo apoio. Estamos juntos. Fiquem bem.